Michael Douglas apresenta 10 anos de Vinícius Poo. Olá, amigos do YouTube. Aqui é o Michael Douglas. Esse é mais um aniversário de filmes. E desta vez eu vou falar de mais um clássico da Disney que está fazendo aniversário nesse ano de 2021. Querem saber que filme é? Winnie the Pooh. Isso mesmo, pessoal. Esse filme não é apenas mais um mero clássico da Disney, mas é um filme também sobre o Ursinho Pooh, que está completando 10 anos nesse ano de 2021. A Disney queria fazer um filme que transcendesse gerações, e eles escolheram o Ursinho Pooh para isso. Então eles decidiram fazer uma nova história, com tudo novo, como se fosse um recomeço, não só conquistando as gerações antigas, como as novas também. E esse também é o filme conhecido como o último filme da Disney em animação 2D, pois a Disney estava numa nova era onde todos os seus filmes passaram a ser em animação computadorizada. Mas eles queriam fazer um outro filme com animação desenhada à mão. E eles escolheram o Ursinho Pooh. A história do filme Winnie the Pooh é a seguinte. O filme mostra o Ursinho Pooh em um dia em que ele teria uma coisa muito importante para fazer. Ele acorda de manhã querendo procurar mel, mas todos os potes de mel da sua casa estavam vazios. Então ele sai da sua casa para procurar mel. Mas em vez disso, ele vai procurar uma nova cauda para o Ió, porque o Ió havia perdido a cauda dele no início da manhã. Então ele pediu ao Christopher Robin, a todos os amigos do Bosque dos Cem Acres, para fazerem um concurso para achar uma nova cauda do Ió. E o Pooh sugeriu que o prêmio seria um pote de mel. Ele tentou, mas não ganhou o pote de mel. Assim como todos os amigos do bosque tentaram, mas não conseguiram achar a cauda do Ió. Naquele mesmo dia, o Christopher Robin deixa um bilhete na sua casa de árvore, dizendo que ele estava ocupado e que voltaria logo. Acontece que nenhum dos amigos do Christopher Robin, principalmente o Pooh, não entendiam direito a letra do Christopher Robin. Eles sabiam que o único que podia decifrar a letra do Christopher era o Corujão. Ele leu o bilhete do Christopher e entendeu que o Christopher havia sido capturado por uma criatura chamada Voltogo. Sabe como é o Voltogo? É uma criatura que tem chifres, usa muitos objetos e tem uma aparência como uma criança imaginaria um monstro. Então, todos os amigos do Ursinho Pooh decidem embarcar numa expedição para salvar o Christopher Robin dessa tal criatura chamada Voltogo. Mas no meio da jornada, o Ursinho Pooh só conseguia pensar em comer mel. Tanto que ele até sonhou com um mar de mel, uma ilha de mel, fonte de mel, ondas de mel. Ele conseguia ver mel por todo lado. Tem uma cena em que todos eles acabam caindo dentro do buraco. E como todo o filme do Ursinho Pooh, todas as histórias são baseadas nos livros de histórias. Então, entre uma passagem para outra do Bosque dos Cem Acres, os personagens do Ursinho Pooh se infiltravam nas letras dos livros para interagir com a história. Aí, numa cena, o leitão acaba subindo em um monte de letras, fazendo elas desabarem. E só fazendo uma escada de letras, eles conseguiram sair do buraco que cavaram para capturar o Voltogo. E de repente, Christopher Robin volta e explica o significado do bilhete, pois tudo havia sido um mal-entendido, e o Christopher Robin não havia sido capturado por nenhuma criatura chamada Voltogo. O que o Christopher estava querendo dizer era "volto logo". É porque o outono havia chegado e as aulas haviam voltado. Então ele disse que estava ocupado tendo aulas na escola e que ele voltaria logo, ou seja, de tarde. Todos voltaram para casa com o Christopher a salvo.
E o coitado do ursinho Pooh não conseguiu um pote de mel como recompensa. Mas de repente, ele vai na casa do corujão e descobre que a cauda do Ió estava lá, servindo como corda para a campainha da casa do corujão. Então, no final daquele mesmo dia, o Pooh devolve a cauda para o Ió e como prêmio ele ganha um pote de mel gigante, como presente de todos os seus amigos. E naquele dia o Pooh aprendeu uma lição. Em vez de pensar em si e na sua fome, ele pensou nos seus amigos mais próximos. E essa foi basicamente a história desse filme. Winnie the Pooh foi dirigido por Stephen Anderson e Don Hall, produzido por Peter Del Vecchio, sob a produção executiva de John Lasseter, que naquele tempo era o executivo da Walt Disney Animation Studios, e roteirizado por Stephen Anderson, Cleo Chang, Don Dougherty, Don Hall, Brian Kessinger, Nicole Michels, Jeremy Spears e Ken Delihoyer. Inspirado nas histórias clássicas do ursinho Pooh, escritas por Alan Alexander Milne, e com música de Henry Price Jackman, e canções compostas por Kristen Anderson e Robert Lopez. Como as histórias do ursinho Pooh se passavam na Inglaterra, e por que o escritor das histórias originais do ursinho Pooh era inglês, e como o próprio menino Christopher Robin, que existiu na vida real, também era da Inglaterra, o filme foi lançado primeiramente na Inglaterra e no Reino Unido, no dia 15 de abril de 2011. No Brasil, foi lançado no dia 8 de julho do mesmo ano, e nos Estados Unidos, somente no dia 15 de julho. E é por isso que esse filme está fazendo 10 anos nesse ano. E como eu disse, foi o último filme da Disney em animação desenhada à mão, 2D. Até porque a Disney estava entrando numa nova década, e eles passaram a investir completamente nas animações computadorizadas, que estava em alta e que o público daquela época estava gostando. E esse filme, mesmo sendo do ursinho Pooh, é o 51º clássico de animação da Disney. Para o lançamento do filme nos cinemas, foi incluído um curta-metragem chamado A Balada de Nessie, que conta a história do monstro do Lago Ness, sendo que era um monstro amigável que vivia com um patinho de borracha chamado McQuack. O filme foi lançado em DVD, assim como nos cinemas, primeiramente no Reino Unido, no dia 22 de agosto, e no Brasil e nos Estados Unidos, em DVD e Blu-ray, a partir do dia 25 de outubro do mesmo ano. Vamos falar agora dos dubladores desse filme em português. Aqui no Brasil, como todos nós já sabemos, o ursinho Pooh foi dublado pelo Cláudio Galvão. O Isaac Bardavid dublou novamente o Tigrão. O Leitão foi dublado pelo Alexandre Moreno, que era o dublador oficial do Leitão desde 2007 na série Meus Amigos Tigrão e Pooh, substituindo Oberdan Júnior. O Diomery Pozzoli dublou o Coelho. Edinaldo Lucena dublou o Ió. Orlando Drummond, que morreu nesse ano de 2021, aos 101 anos, dublou o Corujão. Selma Lopes dublou a Khan. O Guru, desta vez, foi dublado pelo Iago Machado, nos diálogos, e nas canções, pela Ana Lúcia Menezes. Um fato curioso, antes desse filme, a Ana Lúcia Menezes era a dubladora oficial do Guru no Brasil. Ela dublava o Guru desde 2001 na série O Livro do Pooh. E nesse filme, como o Guru é um filhote rapaz de canguru, desta vez ele teve que ser dublado por um menino. E a Disney escolheu o Iago Machado para dublar o Guru nos diálogos apenas,
enquanto Ana Lúcia Menezes ficava nas canções. Infelizmente, ela também se foi nesse ano por causa de uma AVC. E o Christopher Robin foi dublado pelo André Luiz Marcondes. Agora uma curiosidade, no final do filme, na cena pós-créditos, mostra o verdadeiro monstro Voltogo, que faz uma pequena passagem pelo Bosque dos Cem Acres à noite, e ele encontra os objetos deixados pelos amigos do Bosque dos Cem Acres e acaba caindo no próprio buraco que cavaram para ele. E aqui no Brasil, o Voltogo foi dublado pelo Marco Ribeiro. E o narrador das histórias do Ursinho Pooh, como sempre em todos os filmes, foi o Jorge Rebelo. As canções do filme. Duas canções que fazem parte da trilha sonora de Winnie the Pooh foram interpretadas em português pela Fernanda Takai, vocalista da banda Patofu. Ela foi convidada pela Disney para interpretar em português as canções interpretadas em inglês pela Zooey Deschanel. Ela interpretou duas canções, O Bosque dos Cem Acres, tema do Ursinho Pooh, e Uma Coisa Muito Importante para Fazer, enquanto o elenco interpretava as demais canções que faziam parte desse filme. A canção da Barriguinha foi interpretada pelo Cláudio Galvão. A canção do vencedor, para ver quem ganhava o pote de mel por achar a nova cauda do Ió, foi interpretada pelo elenco principal, incluindo o Cadu Pascoal, que interpretou o Christopher Robin nas canções, e o Carlos Gesteira, que interpretou o Coelho também nas canções. A canção tema do Voltogo também foi cantada por todo o elenco principal. Agora tem uma canção falando sobre o sonho do ursinho Pooh com o mel, Mel por Todo Lado, que foi interpretada pelo Cláudio Galvão. No backing vocal dessa música estiveram os cantores Esther Elias, Mona Vilardo, Silvia Salusti, Marcelo Rezende, Marcelo Sader e Maurício Luiz. A dublagem desse filme em português foi dirigida pela Andrea Murucci e a direção musical foi feita pelo Félix Ferrar. E a dublagem foi feita nos estúdios da Delarte, no Rio de Janeiro, enquanto as canções interpretadas pela Fernanda Takai foram gravadas nos estúdios 128 Japs, em Belo Horizonte, Minas Gerais, porque o Patofu é uma banda mineira. Bom, esse filme Winnie the Pooh, de 2011, está completando 10 anos nesse ano, e vale a pena vocês reverem um filme tão bom quanto esse, mesmo sendo um pouco esquecido e fracassado nas bilheterias, 20 anos depois. Esse foi mais um aniversário de filmes. Muito obrigado a todos por terem assistido. Eu espero que vocês tenham gostado. Para verem mais vídeos, curtam, ativem as notificações e inscrevam-se no meu canal. E muito obrigado pelos 800 inscritos e 300 mil visualizações. Até o próximo vídeo!